Forró Bodom, patrocínio, Lei Colchões, qualidade de vida, começa aqui. E Arroz 101, o número do sabor. Programa não recomendado para menores de 10 anos. Boa tarde, Brasil! Tá no ar o Forró Bodó, neste sábado especial, sábado, Dia das Mães, porque Dia das Mães é amanhã, domingo, né? Sábado especial. E eu lembro que o poeta João Paraibano disse uma vez, seja preta, branca, rica ou pobre, para Deus, toda mãe é bela. Toda mãe deveria ter dois corações batendo no peito dela. Um para sofrer pelo filho e o outro para bater por ela. Poeta João Paraibano. E é por isso que neste sábado, né, em homenagem às mães, a gente apresenta aqui no Forró Bodó um cara que você pode ter certeza. O Brasil inteiro conhece ele, conhece a história desse garoto que foi disciplinado aqui. A gente pode dizer que foi disciplinado aqui neste palco. A história do Dedé começou a ser feita dentro da banda Mastruz com Leite. Dentro do grupo Mastruz com Leite. Dentro da Som Zoom. E ele achou que era a hora. A hora de voar com suas próprias asas, com o seu talento, com o seu carisma, com a sua voz, seu ritmo. Principalmente a sua humildade, a sua música, o seu talento. É por isso que eu quero apresentar o Brasil. Muita gente estava se perguntando, ué, entrou outro novo cantor no Mastruz, e cadê o Dedé? Cadê o Dedezinho? Como carinhosamente todo mundo chama, Emanuel, Lívia, Rebeca, todos que fazem o Mastruz com Leite, desde a pessoa mais simples até o nosso querido Barba Gugel. E eu queria pedir o estúdio, vocês que estão aqui, que aplaudissem. E como amanhã é Dia das Mães, que ele recebesse as bênçãos de todas as mães do planeta, te protegendo, garoto, para que você tenha uma carreira linda, uma carreira solo, nesse novo desafio da sua vida. A partir de agora, sozinho, na estrada, tem mais um, vai ser um ídolo da música brasileira, ao vivo, Dedé ou Dedezinho no Forró Bodó. Oi! Escuta bem essa canção. Valeu, Tony Nunes, vamos pra cima. Escuta aí, ó. Nossa última foto eu tirei da lixeira, restaurei as conversas e ri das besteiras, destranquei a saudade que tava na minha gaveta. E quer saber por que eu tô fazendo isso? Só que eu vou manter a fonte no sigilo. Chegou no meu ouvido e a minha ex... Postei a foto da lixeira pra ver se ela nota. Aposto um beijo. Te amo em caixa alta esperando resposta. Puta. Postei a foto da lixeira pra ver se ela nota. Aposto um beijo que ainda gosta. Te amo em caixa alta esperando resposta. Puta. Te amo.
Forró Bodó, Tony Nunes, escuta essa que essa vai lá no fundo do coração. Daqui a pouco disponível em todas as plataformas digitais. Bora. Taxa zero. Apaixona. Mais uma. O nome dele é Dedezinho. O novo do Brasil. A gente já não conta mais nos dedos quantas vezes que eu te liguei te pedindo pra voltar. Sei que pra isso acontecer você tem que vencer os medos, e pra realmente acontecer você tem que aceitar e eu mudar. Me diz o que eu faço com o coração, eu sei que eu pisei na bola. E se for a nossa última conversa, aí é só você me dar ok, que eu volto correndo pra tudo que interessa. A minha dependência é 100% de você, minha taxa é zero, com vontade de viver. Nossa última conversa, aí é só você me dar ok. A minha dependência é 100% de você, minha taxa é zero, com vontade de viver. Razão, deixa eu falar da Maxrede. Aqui na Maxrede você compra barato de verdade, é Maxrede. Você quer economizar de verdade? É na Maxrede. Olha, você já sabe, fim de semana, vai em qualquer loja que tem essa marca aqui, ó. Maxrede, o máximo na economia. Você vai economizar, sabe onde? No óleo, no açúcar, no leite. Você vai economizar em tudo da cesta básica. Você vai lotar seu carrinho, leva para casa lotado, pagando, ó, um precinho pequenininho, porque a Maxrede compra em grande quantidade e consegue repassar esses descontos para você. É a Maxrede. É por isso que eu digo sempre, na hora que você for no supermercado, na hora que você for no mercantil, for comprar, vai onde você vai encontrar uma mercadoria barata. E o preço legal é aqui, ó, Maxrede, é por isso que eu digo, o máximo na economia. Maxrede não tem erro. É Maxrede. Faça isso que você não vai se arrepender. Maxrede, o máximo na economia. Sempre tem uma loja com essa marca pertinho de você. Maranguape tem, Bom Jardim tem, em vários lugares de Fortaleza e também no interior. Se você for no supermercado e tiver essa marca Maxrede, você pode ter certeza que você vai economizar de verdade. Cara, boa sorte, Dedezinho. Obrigado, Tony. Dedé, cara, que sorte. Felicidade. Como eu falei, antes de começar o programa, eu falei pro Tony que eu tava nervosaço, cara. Ele disse, cara, mas você já é daqui, a gente já fez, a gente já teve junto.
sim, mas depois da minha saída do Mastruz, foram 3 meses... De adaptação, sim, né? Sim, e montando repertório e se organizando. E hoje muito feliz em poder dar início a essa história, né? Um reinício a essa história aqui no seu programa com você, mostrando para esse Brasilzão todo o forró que a gente vai levar aí um pouquinho para a galera sentir aí no meio do mundo. E quis o destino que você viesse fazer exatamente o primeiro programa de televisão aqui no teu ninho, né? Sim, cara, aqui não era no isso. Teu ninho. Eu tava comentando com os meninos sobre isso, né? Que eu dizendo, cara, além de eu ir fazer o Forró Bodó, ainda é lá. Ainda é lá na Sonzon. Eu vou ver a galera, eu vou sentir. Sentiu, né? Essa energia boa que te projetou pro mundo. Porque muita gente pergunta: onde é que tá o Dedezinho? Cadê o Dedé, né? Sim. Que hoje tá lá o Giliardi, que entrou no seu lugar, e de repente sim, sim. o cara, ele tá de carreira solo, que é um dos maiores intérpretes do Brasil, meu querido Dedé. Eu só posso te desejar boa sorte, como eu disse na abertura, que as bênçãos de todas as mães caiam sobre você e que você seja muito feliz e faça muito sucesso. Amém, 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 meu irmão. Muito obrigado pelo carinho. Quem quiser te contratar, Dedé, eu quero no outro bloco, você vai ficar com a gente aqui, você vai cantar alguma coisa do Mastruz. Sim, aí, agora já. O telefone é operadora 85, tá aqui embaixo. Olhando ali, operador 85, está aqui o telefone para você contratar o Dedé e levar para qualquer lugar do Brasil. Está o telefone. Mais. Ô, maestro, é gigante. Eu queria começar com você, maestro. Você olhando a banda, você que é um homem formado na música, pode falar. A banda é maravilhosa, é uma orquestra. Dedezinho, você é o carisma do Brasil, canta muito, canta feliz, canta carinhosamente, e a melhor música, eu sempre costumo dizer... A música que toca o coração é a melhor música do mundo, a que toca o coração. E você conseguiu tocar meu coração. Estou muito feliz aqui, estar te aplaudindo de pé, porque todo começo é começo. Sim. Mas você já está mais do que no começo, você já está no caminho andado. Obrigado, obrigado. Muito obrigado, de verdade. Coração. Marcelo da hora. Marcelo, você ficou hipnotizado. Eu digo, Marcelo está é verdade, assim, né? Tony. Incrível, né, cara? 6 anos de Mastruz já está dizendo... A carreira desse menino na música, né? Muito bom, uma voz muito bonita. Parabéns por essa voz que Deus te deu. E sem obrigado. Falar na disciplina, que aqui você tem disciplina. Certeza, aqui é disciplina. Tony, né? Foi um presente pro Dia das Mães, que amanhã presente, é o Dia das Mães. O Dedezinho hoje no... Você prefere ser chamado Dedezinho ou Dedé? Dedezinho. Dedezinho. Tem Dilcinho, né? Eu sinto mais carinho. Carinho, Dedezinho. Aí quando chega esse gigante... O cara, caramba! Ô, meu querido Arnô Samarina, que bacana, né? Ver esse gigante da música, né, Arnô? Incrível. Com certeza, Tônio. Menina, realmente você falou mesmo, é gigante. O nome dele é Dedezão, era pra ser Dedezão, porque ele é pequeno no tamanho gigante, na música, mas é gigante no gogó. Tá de parabéns, voz maravilhosa, muito polida, muito bacana. Muito alô aqui pros nossos amigos que estão aqui vendo a gente, mandou um alô aqui pra eles, Tônio. Meu amigo Milton, Leandro, Jean Rico. Jean Rico, turma toda que tá vendo a gente. Isso, viu, amanhã é dia abraço das mães. Aí, um beijão pra minha mulher, que amanhã é um dia especial, dia mães, né? É. Um beijão pra minha mulher e pra todas as mães do Brasil. Daqui a pouco o Dedezinho vai mandar alô pra as mulheres da vida dele. Paulinho Satiricon, Rio de Janeiro, direto do Rio pra cá. Paulinho, eu já sei que o Dedé, o Dedezinho tá com jantar garantido lá no Satiricon, né? Com certeza. Garantido, claro. Olha que... já tá aí, tá o meu querido... O Paulinho Rio, Paulinho Satiricon, de Barreira, e faz um sucesso incrível lá no Rio de Janeiro. Vamos cantar mais uma? Bora cantar mais? Bora. Agora, Tony, deixa eu falar. Para eu fazer essa canção, eu não poderia passar aqui no seu programa, passar aqui nesse palco, aqui na Sonzum, e não fazer essa canção. Essa canção aqui na TV Diário, no Forró Bodó, tá começando tudo isso. Sim, e eu tenho que fazer e você vai ver. Agora eu vou tirar até a jaqueta, porque agora é hora de eu sair ciscando aqui em cima. Vixe! Me ajuda. Olha só, o homem veio com tudo, viu? Dedezinho aqui no Forró Bodó! Vai! Vamos nessa! Tome forró! Afasta o sofá e vamos dançar, porque aqui, ó, é forró. Bora de Forró Bodó, Toninho? Bora! Aí. Bodó. Solta os bichos, Dedezinho, ó! Fui um forró pra cá do Caicó, ninguém botou no Forró Bodó. Eu fui um forró pra cá do Caicó, ninguém botou no Forró Bodó. Ninguém botou no Forró Bodó, ninguém botou no Forró Bodó. Chama, ninguém botou, puxa meu sanfoneiro. É o cruzado, é bom demais. Seu Malaquias e Maria Benta, quase me mata com seu pé, mas na penita Zé Caxanga. Era tocador e só toca.
botou, ninguém botou no forrobodó. Ninguém botou no forrobodó. Ninguém botou no forrobodó. Swing! Naquele swing, menino! E Carolina chegou também, mas só queria dançar gente. Era tocador, só tocava. Ninguém botou, ninguém botou no forrobodó. Ninguém botou no forrobodó. Ninguém botou no forrobodó. Vamos dançar, vamos se divertir, vamos brincar, minha gente. Tinha pra mais de 500 convidados. Tá enganado, hoje fica lá. Tá enganado, ninguém botou no forrobodó. Ninguém botou no forrobodó. Ninguém botou no forrobodó. Segura que nós estamos no forrobodó. Swing assim, ó. Oh, mana, deixa eu ir. Oh, mana, deixa eu ir. Oh, mana, deixa eu ir. Forrobodó, vem pra cá do Caicó. Maninha, não vou só. Oh, mana, deixa eu ir. Forrobodó, vem pra cá do Caicó. Forrobodó, vem pra cá do Caicó. Forrobodó. Vem pra cá do Caicó. Meu sanfoneiro. Ô sanfoneiro pra tocar, meu irmão. Puxa o fogo. Porque forrobodó é forrobodó, Tony Nunes. Eita cacetada de forró. Deixa eu fazer um comercial agora que eu vou já já aí. Bora simbora, deixa eu falar, vai. Eu vou falar de quem me veste, falar de MR2. Eu estava falando com o Dinarte essa semana, eu disse que 90% da minha vida eu passo usando o MR2. Eu acho que é 99%, porque é uma blusa sabe, muito bacana, vai com você, você está bem vestido quando você usa MR2. O maestro está de MR2, todo mundo usa MR2. Por exemplo, Dia das Mães agora, se quiser dar um presente, tem a linha MR2, tem a linha feminina. Da MR2. Sabia disso? Tem sim. Você acaba comprando e se presenteando com MR2. Onde você for, onde você estiver, vá bem, vá com MR2. E se você quiser ser um revendedor MR2, é bacana, viu? Você vai ganhar muita grana revendendo MR2. Porque você faz uma compra de R$1.200, né? Divide. De lá você vai ser seu próprio patrão. Vai revender e ganhar dinheiro. É por isso que eu digo, MR2 é muito mais estilo para você que merece muito mais. Você encontra nos principais shops aqui de Fortaleza e nas lojas multimarcas de todo o Brasil. MR2 é muito mais estilo para você que merece muito mais. Vamos mais música? Dedezinho aqui no Forró Bodão, botando é para torar a manivela. Bora, Dedezinho, arrocha, tamo forró no meio do mundo, vai. Forró das antigas. Segura. Conhece? Escuta aí, ó. Por amor, faço mil loucuras se você quiser. Me sirvo de bandeja pra você, mulher. Só pra te ver feliz e mais, ó, apaixonada. Por isso, amor, entrego minha vida inteira em suas mãos. Abro todas as portas do meu coração. Enfrento o vendaval, topo por qualquer parada. Eu boto a mão no fogo por essa paixão. Pois é que você me tem no coração. Eu vejo em teus olhos ao tocar meu corpo. Eu amo você. Eu amo você. Você tem carta branca nesse meu coração. Eu amo você. Estou de corpo e alma entregue em suas mãos. Quero dizer que ninguém no mundo vai te amar assim. É tanto amor que esqueço até de mim. Você tem carta branca nesse meu coração. Eu amo você. Estou de corpo e alma entregue em suas mãos. Quero dizer que ninguém no mundo vai te amar assim. É tanto amor que esqueço até de mim. Eu boto a mão no
me tem no coração. Vejo os teus olhos ao tocar. Segura, Dedezinho. Escuta essa daqui machuca, ó. Nada que você fizer vai mudar minha opinião. Nada mais vai me prender aqui, ó. O coração. Posso até me arrepender, mas preciso te dizer: eu não quero mais você na minha vida. Eu sei que a dor vai ser mais forte do que penso. Bora fazer o seguinte, toca o lábios divididos aí, Zinho, dá certo? Vixe, ó, oh, na não. Guitarra, olha o detalhe, é não, é logo bota, assim. Eu boto é pra chorar. Lábios divididos, fala-me, nossa senhora. Olha a pancada na voz do Dedezinho. Ô, da guitarra, eu vou até pra perto do guitarrista aí. Nome. Eu cabo aqui, sabe fazer ao vivo. Essa hora vem aquele sentimento, né? Fica aqui, somente pra tu ficar do meu lado, pra me dar inspiração. Aí não tem venha. Condições. Venha. Não, é ficar do meu lado, fica do lado dele não aqui. Oferecer essa música para todas as mamães do Brasil. Acho que é esse momento, não é não? Você ainda tem mãe? Ofereça para ela. Mãe, forte abraço, te amo. Para todas as mães do Brasil, essa música é especial para todos vocês. Viu? Um abraço. Ali, Guilherme, pega a guitarra do homem aí agora. Só para você ver, vou ficar perto da loura. O marido dela tá só olhando para mim ali, mas não se preocupe não, meu irmão. Aqui o fogo, a arma tá desarmada, tem mais bala não, acabou-se. Já murchou, é tempo. Bora simbora,
bota pra torar! Na voz de Dedezinho, um clássico do forró brasileiro. Manda, vai, ó, a guitarra, vai, vai. Escuta aí. Estou sozinho, sem você do meu lado, sei que não é destino. Sem beijar seus lábios é um desatino. Eu estou sendo sincero. Estou apaixonado. A soma de três corações, todos são enganados. Um não sabe o que os outros pensam, vivendo a fingir. Às vezes me pergunto por quê. Bora, Tony Luiz, bora, forró, bora, bora. Quando você volta insensata, eu vou cair. Divididos, eu não quero dividir seus lábios. Me diz o que faço, ver você só pra mim, meu amor. Não quero mais compartilhar seus lábios. O amor, o amor agora dos produtos cloronatos. Você que tem supermercado, você tem que ter cloronatos no seu supermercado. Por exemplo, água sanitária, cloronatos. Alvejante, cloronatos. Sabão líquido, lava-louças, né? Cloronatos. Água sanitária, queridinha da dona de casa. Tem geleia de pio, infinidade de produtos. Olha, alvejante, cloronatos, né? Ah, pensou? São muitos produtos desinfetantes. Isso aqui é uma maravilha. Concentrado isso aqui, hein? Isso aqui. Andreina, tudo bem, Andreina? Tudo ótimo, vamos, Tony. Me fala é o sucesso do cloronato. Se você tem supermercado, tem que ter cloronato aí no seu supermercado, né, Andreina? É isso mesmo, uma linha completa para você, dona de casa. Não perde tempo e vem adquirir os nossos produtos. Cloronatos!
queridinhos da dona de casa, produtos cloronados. A senhora tem que ter na sua casa. Faça como eu tenho na minha, viu? Estamos de volta com o nosso Forró Bodó, aqui pela TV Diário para todo o Brasil. Alô, Coutinho, alô, Sebastião, alô, Marcelo, Marcelinho, alô, Sandra. Feliz Dia das Mães, que ele amara. Feliz Dia das Mães. Um Dia das Mães abençoado, cheio de saúde para todas as mamães do Brasil. É o especial do Forró Bodó do Dia das Mães. E agora, você sabe, a gente tá com ele aqui desde o início, né? Esse intérprete espetacular da música brasileira. Foram 6 anos de Mastruz com Leite. E agora, segue aí em carreira solo. O nome dele é Dedezinho. Olha a voz, olha o talento do homem, bora. A gente bem podia se juntar de vez, compartilhar de novo do nosso sertão. Acordar ouvindo o chocalho da reis. A gente bem podia se juntar de vez. Tá de manhã no curral, tomar um leite mais puro, cantar barrendo o muro, o nosso quintal. Colher tomate, cebola, banho de açude, almoçar. De noite um bom banhão de dois, pra que deixar pra depois? A gente pode se amar. A gente vem por isso juntar de vez, compartilhar de novo do nosso sertão. Acorda ouvindo o chocalho da reis. A gente vem por isso juntar de vez. Tá de manhã no curral, tomar um leite mais puro, cantar barrendo o muro, o nosso quintal. Banhão de dois, pra que deixar pra depois? E a gente pode se amar. De noite um bom banhão de dois, pra que deixar pra depois? E a gente pode se amar. Bora, meu batera, daquele jeitinho que o meu sax vai entrar pra galera dançar agora. Vai, vai, vai. Essa daqui, ó, é deles, é deles. Cavalo de paz. Arina Vita. Quem tem uma viola, só chora se quiser. São 6 cordas pra amarrar uma mulher. Quem tem uma viola, só chora se quiser. São 6 cordas pra amarrar uma mulher. E depois prender dentro do teu coração, pra depois boca do violão. Os maus olhos derrubam qualquer paixão. Morena faceira do cabelo cacheado, meu laço de fita já laçou meu olhado. E agora eu quero ser teu namorado. Morena faceira do cabelo cacheado, meu laço de fita já laçou meu olhado. Agora eu quero ser seu namorado. Esguçaque é o nome dele. Vamos nessa, dança forró de verdade. Que maravilha, minha gente. Tem Dedezinho no Forró Bodó. Comigo, comigo. Quem tem uma viola, só chora se quiser. São 6 cordas. São 6 cordas pra amarrar uma mulher. Tem uma viola, só chora se quiser. São 6 cordas. São 6 cordas pra ficar bem acolchado, agarradinho. E depois prender dentro do teu coração, pra depois calar a boca do violão. Os maus olhos derrubam qualquer paixão. Morena faceira do cabelo cacheado, meu laço de fita já lançou meu olhado. E agora,
agora eu quero ser seu namorado. Morena faceira do meu laço de fita, já laçou meu olhado. E agora eu quero ser seu namorado. O nome dele, Deus do Sá. Coisa melhor do que eu posso destinar. Só sei. É forró bodó. E deixa eu dar uma dica pra você. Prepara o almoço da mamãe com o melhor arroz do Brasil, com arroz 101. Seja o branquinho, seja o parbolizado, arroz é 101. O melhor arroz do Brasil. Amanhã é dia de visita. Amanhã você vai almoçar onde? Com a minha mãezinha, claro e óbvio, Tony. Vou comer o melhor arroz do mundo, que é o 101, com a minha mãezinha. Arroz é dia de todo mundo ir pra casa da mãe, né? Mãe é espetacular. Então deixa eu dar a dica pra você. Tem um branquinho, tem um parbolizado. A Paty gosta mais do branquinho, é, Paty? Com toda certeza, Tony. Ele fica uma delícia, bem soltinho e super saboroso. Antigamente pegava o arroz, né? Tinha que catar, não sei. Hoje não precisa. Você pega o arroz sempre, aqui só é cortar, botou na panela, temperou. Basta botar um salzinho ali, já tá soltinho, já foi. Né? Tem que ter uma manteiguinha também pra dar um sarbozinho. Sabozinho daqueles. E se você quer um bom leite em pó integral, eu recomendo o melhor leite em pó integral do Brasil. Leite 101. Leite em pó integral é 101. Esse é o leite da vaquinha, que eu digo sempre, é o leite da vaquinha. Leite em pó integral 101. Se você tem um supermercado em qualquer lugar do Brasil, em qualquer lugar aqui em Fortaleza, no Nordeste, quer entrar em contato com o pessoal do 101, o telefone está aqui para você entrar em contato. E se você tem supermercado em Fortaleza, tem que ter. E minha querida dona de casa, exija o melhor, peça o melhor, exija o arroz verdadeiro, exija arroz 101. Eu digo sempre, não coma qualquer um. Arroz é 101, alimentos 101. O leite em pó integral é 101. Não coma qualquer um, meninas, porque arroz e leite é 101. Vamos fazer o seguinte, Dedezinho, vamos cantar, que eu já falei, mas falei comercial, tá na hora de cantar. Vai, agora é contigo, sair de cena. Segura o coração. Manda, vai. Minha praia. Bora. Na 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 na. Sucesso Limão com Mel, a gente faz também. Pra quem curte fotos antigas, ó, o melhor tá aqui. Uma noite de estrelas, saímos pra passear e mãos dadas. Namorados, uma vontade e um desejo, soltos pelo ar. Era tudo tão bonito, um amor só de nós dois. Construímos nosso ninho, sem saber que a tempestade chegava depois. Nossas lágrimas nos olhos nos diziam todo o tempo: nada se acabou. Ainda não. Mesmo assim você se foi, me deixando aqui tão só. Eu sozinho ainda me lembro de um sonho tão bonito que se acabou. Não acabar, não acabar.
Ari na guitarra. Vai, Ari! Tome forró! Dedezinho, vai Dedé, vai Dedezinho! Escuta! Ah, como eu quero te encontrar novamente. Estou sozinho procurando você. Ah, como eu quero te abraçar loucamente. Olha dentro dos teus olhos e dizer: não vivo sem você. O tempo passa, cai a noite e o dia vem. Tentei fingir, mas não deu pra esconder. Ah, eu sonhei nas noites vagas com seu amor. Provei teu beijo, magoei minha dor. Tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor. Oh, minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo o tempo, não esqueço de te amar. Procurando você. Ah, como eu quero te abraçar loucamente. Olha dentro dos teus olhos e dizer: não vivo sem você. Não, não. O tempo passa, cai a noite e o dia vem. Tentei fingir, mas não deu pra esconder. Ah, eu sonhei nas noites vagas com seu amor. Você sabia que a antena parabólica tradicional vai acabar? Sabia? Vai acabar. Antena parabólica, essa tradicional, vai acabar. Aí você pergunta: ah, Tony, como é que eu vou fazer para assistir o meu programa preferido? Como é que eu vou fazer para assistir o Forró Bodó? Como é que eu vou fazer para assistir o meu programa religioso? Como é que eu vou fazer? Deixa eu dar um toque para você, eu tenho a solução. E a Vivences TV Sat também. Esse aqui é o VX10. Deixa eu apresentar para você VX10 da Vivences TV Sat. Olha, você precisa urgente trocar seu receptor pelo melhor do Brasil.
Vivences TVSAT, esse equipamento aqui, ó, é o VX10. Dá uma olhada aí, VX10. Então, se você não quer ficar sem o seu programa de TV favorito, você precisa trocar o seu receptor para o VX10 da nova parabólica digital Vivences TVSAT. Com ele, você tem mais de 60 canais nacionais, locais e religiosos, e totalmente gratuito. 100% livre de mensalidades e sem consumir a sua internet. Olha, mas agora eu queria convidar o meu amigo Daniel para te dar cinco motivos para você migrar para o Vivences TVSAT VX10. Esse equipamento aqui, ó, que é maravilhoso. Ô Daniel, fala aí, Daniel. 5 motivos para você comprar a nova parabólica digital da Vivences para a sua casa. Você ficará livre de qualquer mensalidade para o resto da vida. São mais de 60 canais gratuitos, sinal digital de alta qualidade de som e imagem compatível com televisores de tubo e tela plana. 1 ano de garantia com troca expressa. Não precisa gastar sua internet. Vivences, tecnologia e cuidado para a sua casa. Agora você tem 6 motivos para trocar o seu receptor pelo Vivences TVSAT. Vivences TVSAT. Consulte um parceiro credenciado. Qualquer coisa, entra aqui, ó, no site www.vivences.com.br. Aqui é pura tecnologia dentro da sua casa e você vai continuar assistindo os seus programas de TV preferidos, sem pagar nenhum centavo por mês, sem nada. É uma maravilha ou não é? Vivences TVSAT. Ô Dedezinho, quem quiser te contratar mais uma vez, fala da agenda, como é que faz? Vou pegar a colinha aqui. Pega a colinha aí. Agora. Agora. Olha, minha gente, quem quiser levar o Dedezinho para todo o Brasil, é só entrar em contato com o número 859-9711-2700 e também tá o número com o DDD 889-9779-6000, tá bom? Falar com Vandenilson, tá aqui o telefone para você ligar de qualquer lugar do Brasil. Aproveita, deseja agora um feliz Dia das Mães para quem você quiser desejar contigo. Sim, cara, um feliz Dia das Mães, claro, para todas as mães. Não poderia ser mais especial poder estar aqui hoje nesse programa, parabenizando, comemorando essa data maravilhosa e deixar um grande cheiro para as minhas mamães, lá do meu Quixeramobim, Ceará, minha mãe Wanda, a minha esposa Weslânia, que também é mãe, minha avó, que está lá, Rita, enfim, todas as mães de todo o Brasil, da minha família, mais ainda, um cheiro no coração de cada um de vocês, o dia mais especial. Dia das Mães é todo dia, né, cara? É todo dia. Amanhã é um dia simbólico especial que a gente... É aquele dia que a gente comemora, né? Sim. Não a data do ano como o Dia dos Pais. Se bem que você tem razão, porque todo dia é Dia das Mães. Não é só amanhã que tem que cheirar a mamãe e abração. É todos os dias, né? Valeu. Oi, manda. Deixa eu só tomar mais um pouquinho do seu espaço. E dizer onde eu vou estar agora, na semana que vem. Na semana também, que vem. Pra galera poder acompanhar o Dedezinho aí em todo o Brasil. Mas agora, dia 21 de abril, semana que vem, dia 21, estaremos lá em Quixadá, no meu Quixadá, no Ceará, lá no Arretado Clube. 21 de maio, né? Isso. Maio, desculpa, abril. 21 de maio. Eu tô lendo legal aqui, ó. É maio, atenção, gente. Maio, 21 de maio, estarei em Quixadá, lá no Arretado Clube, tá bom? Dia 26, estaremos em Crateús, Ceará, lá no Ideal Clube, tá bom? Dia 26. Clube. E dia 27, estaremos em Icó, também, no Ceará, lá no Espaço Pub. Todo mundo convidado para curtir todo o Dedezinho lá. Todo mundo convidado para curtir o Dedezinho lá. O maestro, tem alô para as mães assim, amanhã? O Robodó é um espetáculo e é só na TV Diário. Só. Gente, queria mandar minha singela homenagem para minha mãe, professora Socorro Oliveira, Rosário, a minha esposa, todas as mães do Brasil, dos funcionários que fazem esse Forrobodó aqui, as esposas... Enfim, todas as mães do Jana Barroso também. Enfim, minha singela homenagem à dona Keila Mara, que é a esposa do meu patrão. Que Deus abençoe a todos, a família. E um feliz Dia das Mães para todos. Valeu, maestro. Marcelo, só para as mamães, né? Você já não tem mais. Minha mãe já se foi, Tony. Mas eu vou mandar um abraço aqui para minhas irmãs. A Marlúcia, a Marli, a Marlene, a Marliette.
E lá na Ali na loja também. Na loja também, um abraço também para a Patrícia, que é mãe. Patrícia, a Liliane. E a. Vixe, dá uma coisa aí. Ah, todo mundo, a Liliane, A Mariana. A Mariana. Pronto, um abraço também para a Silvana, que é a mãe. Silvana, também. Claro, a Silvana, a nossa querida Silvana. Programa. As mamães, tá certo. A Ivanilde, rapaz. Ivanilde. Um abraço, Ivanilde também é mamãe. Amanhã, dia das mães, o Peru também não tem mais mãe, né, Peru? Também já se foi, né, meu amigo? É, o Peru também não. E eu, a minha mãe já se foi. Eu lembro como um dia, como hoje, no Forró Bodó, ela participando do Forró Bodó. Né? Mas já se foi também, mas jamais vai morrer nos meus pensamentos a dona Nevinha. Manda alô pra mamãe também. Quero mandar um alô pra minha mãe Cássia, um beijo também. Hoje também eu tô completando um ano, 13 de maio. É, hoje então, peraí. Aí, né, o cantor é o Dedezinho. Não, parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Pô, tá com moral, hein? Recebendo os parabéns do Dedezinho. Eu sei que hoje de noite vai rolar um sentimento. Não vai dia das mães? Vai rolar um presentinho. Você, né? Já é mãe? Sou, sim, com muito orgulho. Tenho uma filha de 19 anos. Como é? É isso. Eu não sabia quantos anos. Tu já tem uns 100? Bexiga. Começou cedo, hein? Sou bem novinha. Fala-me Deus. Não tem 20, já tem um menino de 19. Uma moça, né? Uma moça de 19. E o marido tá lambendo os beijos e disse que hoje vai fazer outro. Tão cedo. Dá um abraço pra sua mamãe. Sei que é hoje que ela vai inaugurar os gêmeos. Eita. Cadê o marido dela, cara do sem reganha ali, escondido? Tá ali com o Arlindo Orlando. Quero mandar um beijão pra minha mãe, a Silvana. Mãe, eu te amo. Feliz Dia das Mães. Para as minhas irmãs também, que já são mães. Pra minha sogra, dona Marlene. E pra todas as mamães que estão nos assistindo, Tony. Pronto. Tamara, pra quem hoje? Pra minha mamãe Eugênia Nunes. Pra minha sogrinha Terezinha, que eu amo muito. E pra minha vozinha Delswitch. E pra todas as mãezinhas que estão nos assistindo. Um beijo. Agradando Orlindo Orlando, né? Dizendo que... Sogra, eu amo a minha sogra. Um beijo, Terezinha. Agradando a linda Orlando ali de leve. Abraço pra mamãe, eu já mandei, deixa eu correr aqui, vou pro outro lado. Abraço pra mamãe. Aí tem mãe? Dona Luciana. Feliz Dia das Mães aqui, a mamãe também do percussionista. A Dona Ângela. O sanfoneiro vai tocar assim na caixa prega, vamos tocar muito. A mamãe. Tony, não tenho mãe, mas um abraço pra todas as mães do Brasil. Tamo junto. Juntos. Ainda tem mãe? Não tenho mãe, mas um abraço para todas as mães aí. Tô de parabéns, viu? Pronto. Tem mãe? Tem. Deixa eu mandar aqui com bateria. Deixa eu mandar uma vem para cá para afogar aqui para o menino. Pega ele aqui direitinho. Meu lado direito. Mande um alô para ela. É, um alô para dona Graça, minha mãe. Dizer para ela que eu amo muito ela. Que cheira mubim. Rapaz, tu é irmão do Dedezinho, Batista? É? Parece o dele, os cabelos dele igual a ele, é? Não. Sou não. Valor. Cabelo parece um ninho de rolinho, cabelo. E aí? Um alô pra dona Rita, minha mãe. Sua mãe, tá certo. Paulinho, você tem mãe em Barreira ou não tem? Ainda não, tem mãe? Não tem mais. Então aproveita e manda um abraço pessoal de Barreira. Você aqui de Barreira, mora no Rio de Janeiro. Mais um abraço pessoal de Barreira, vai. A elegância do Paulinho. Em primeiro lugar, eu quero agradecer. A rocha aí, vai. O seu convite. Mas fale forte, que o bicho aqui tem que ser forte aqui, vai. Isso não é um convite, é super especial estar aqui no Ceará. Retornando lá do Rio. Quero mandar um abraço pra galera do Satiricom, aquela família maravilhosa que faz comida pro mundo todo. Isso. Quero mandar um abraço pra galera da Rocinha. Rocinha, alô Rocinha. E pro Antônio do Belmonte. Um alô pra minha loura gata que tá ali. Loura gata, hoje vai rolar um sentimento, viu, loura? Como é o nome dela? Luciana, ela é de Barreira também? São Benedito. Diz que a mulher de São Benedito são brava, Paulinho. Diz qualquer coisa, ela empurra lá de cima da serra de cabeça baixa. Vai cair lá em Mucamba no Graça. Vai. Se ajeita com ela direitinho, viu? Ah, gente boa. E quero mandar um alô pro Nego do Sushi em Barreira. Barreira. É o melhor sushi do Maciço. A turma toda de Barreira, mandando alô pra todo mundo, meu querido Paulinho Satiricom. Arnô, você ainda tem mãe ainda? Não, né? Não tenho mais, mas ela sempre vai estar no meu coração. Tá lá no céu vendo a gente aqui, mas tá sempre no meu coração.
coração. Mando um abraço, um beijo especial para minha mulher Socorro, que é uma super mãe. Um abraço forte para todas as minhas cunhadas aí, a Zildênia, a Carol, Rosângela, a Aninha, a turma toda aí que tá vendo aqui o Forró Bodó. Careca, você ainda tem mãe, Careca? Ainda tem? Manda aqui. Vem cá. Não, vem, não, tem que... Vem cá, Rema, venha. Vem. Isso aqui é um dos homens mais bonitos do Brasil, Rema. Olha ali. Deseja um feliz aniversário pra ele. Venha cá. Chega. Chega desejar um feliz aniversário pra ele. Venha. Chega. Titrone, cheguei. Demorou, mas cheguei, né, Trone? Pra mim é uma honra estar aqui perto do Trone. Mais uma vez, senhor. Eu lhe chamei pra você desejar os parabéns a ele. Vá. Sério? Parabéns pra você. Nem aniversário dele, não. Parabéns pela careca dele. Trone, tu sabe o que é bom pra careca? Sim. Eu posso dizer? Pode. Eu digo. Oh, ele é meu amigo, né? Eu digo. Posso explicar com você? Pode sim. Sabe o que é bom pra careca? Uhum. Sabe por quê, Trone? Não, cuidado. Sabe por quê? Não. Olha o horário, deixa eu tomar. Não sei. Não sei o que é, não. Eu sei o que é, mas não diga não. Não. Vai, vem. É porque... diga não. Quem é a dançarina mais bonita se você tivesse que namorar com a delas? Você já é pai de 14 filhos, que eu sei. Eu posso escolher? Os filhos? Não, uma das meninas. Quantos filhos você tem? Aumentou. Aumentou mais um pouquinho. 14? Tu tem mais menino? Mais 6, uma coisinha. Mais 6? Diz essas pragas que é meus filhos, né? Depois que a gente vai pra mídia de novo, passa porrada de filho. Deixa a minha de onde esses filhos agora vem, né? Apareceram 20? Tu tem 20 filhos? Tenho 20 filhos. Eu tô sabendo. Tem que dividir a herança comigo. Eu ganho dele, não. Eu tô sabendo. Já sabe. Olha as meninas, é bonita. A Patrícia! É. Como é o nome dela aqui, Trone? Kaline? É, bonita ela? Kaline, a minha aqui, Trone. Tamara, prazer, Tamara. Tô com requena. Tamara é linda também, né? Também é. Tu tivesse... Patrícia, eu já conheço. Tu tivesse namorada de bolinha assim, namorada brincando, tu brincando... Qual é que eu escolhi? Sim, que eu escolhi. A mulher... Eu posso escolher? A mulher do Netinho. Eu não quero você, que é esposa do Netinho. Ai, mulher do Netinho. Cuidado que o marido dela é do gato. Trone, eu sou namorador. Tá namorador? Sou, Trone. 20 filhos. Ah, escuta, eu posso dizer uma coisa? Diz, vai. Eu digo uma coisa. Cuidado. Trone, nada demais não. Eu fui pro forró. Sim. Aí tinha a minha sentada assim, igual onde tá o peru sentado. Sim. Aí eu cheguei pra essa assim, ei. Ah. Eu dizendo. Tô dizendo pra ela. É, eu dizendo. A menina aqui disse pra ela. Pronto, aí dizendo. Mas não quero. Hein? Kaline. A Kaline tava centrada. Tá. Eu disse, Kaline. Kaline, né? Não sei o nome dela, não, que eu cheguei, eu era novato. Kaline, né? É. Eu disse assim, ei. Eu disse pra ela, com a minha boca, eu disse, ei, você quer dançar? Não. Mas nem é com você, nem é a menina. Ah, tá. Escuta aí, eu disse assim, você quer dançar? Ah. Ela disse, eu quero. Eu saio da cadeira que eu quero me sentar, vai dançar. Eu disse pra ela, eu comecei a dançar com ela. Foi, não. Aí com foi logo o menino nela. Foi. Trone, aí. Aí eu tô deixando o cara aqui, Trone. Ah. Ela disse assim, meu filho, essa música que nós estamos dançando é 2 passos. Eu me amorradei mais de 10. Eu disse, Trone, eu disse pra ela. Bora sentar ali pra neném. Tá onde, Trone? No colo do peru. Não, no perto do coronel antes. Colo do peru ali. Tô com saudade dele. Fica aí, vem. Dividir a herança, né? É, dividir. Ele tá com herança, tá? É, tu sabe que ele tá com dinheiro. Tá. Como é que tu soube? É verdade, Trone. É. Senta aqui, amor, perde. Oh, vamos embora pro intervalo, mas vamos, sabe quem? Com o Dedezinho, que é a estrela do Sábado das Mães aqui no Forró Bodó. Vamos pro intervalo, Dedezinho, contigo, cara. Vamos nessa. Muito obrigado, boa sorte, Deus te abençoe. Tony, eu que agradeço ilumine. Pelo carinho, né, pelas palavras do início e até agora. E, claro, agradecer também pelo espaço. Né? E vocês que estão aí em casa curtindo, que ainda não me acompanham, entrem lá no meu arroba dedezinho.oficial, que vocês vão ficar por dentro de tudo que está acontecendo. E eu quero levar muito forró, muita alegria e muita música boa, como as que a gente fez aqui, para vocês, tá bom? Valeu, pro intervalo, vamos lá, mais uma, vai, Dedezinho, vai. Bora essa canção linda, canção dele, Ferreira Filho. Ué!
uma das mais belas canções do forró Mastruz do Leite. A gente tinha que fazer, claro. Vamos nessa. Já cansei de esperar por você. Sei que vou me arrepender, mas não volto atrás, jamais. Não quero ouvir falar em você, pra lembrar que um dia eu te amei. E chorar por você foi em vão, por essas e outras razões. Vou tentar esquecer de você. Se um dia você descobrir pros meninos da Perbone, pro Foguinho. Abraço especial pro Neuri, Bibi, Bianco, alô Cezinha! Abraço pra turma toda da Perbone, Cezinha, Bianco, no Ramos, Neuri, a turma toda. Falar de Perbone Brasil, falar de frutas. Eu sei que vocês adoram frutas, né? Todas as minhas dançarinas são apaixonadas por frutas. É, gostam muito de frutas. E frutas é Perbone Brasil. Falar em fruta, fala em Perbone. Perbone, que é essa maravilha. Se você tem supermercado, você tem que ter no seu supermercado Perbone Brasil. Essa é a marca da fruta brasileira, é Perbone Brasil. Quando você pega aquela uva bem docinha, a pera da Perbone é diferenciada. Perbone Brasil, dá uma olhada. Todos os dias, as nossas equipes atravessam fronteiras e desbravam caminhos para levar até a sua mesa frutos e legumes sempre bem fresquinhos. Alimentos com a mais alta qualidade, produzidos em várias partes do país. Somos a Perbone Brasil. Venha nos fazer uma visita. Rodovia Dr. Mendel Steinbrück, no CEASA de Maracanaú. Ou ligue 3299-1722. Perbone Brasil. Fruto de uma geração saudável. E
Estamos de volta e vamos direto pro palco com o talento, a voz dela que é maravilhosa. Vem aí, Cris Moraes no Forró Bodó. Solta, Vladson. Chama na pressão. Você vai se apaixonar, todo mundo vai dançar. E entre nessa festa, não pare de dançar. Acelera o coração, já virou paixão. E é um remeleço que vai bater no coração. É um remeleço, e é um remeleço. E você vai dançar, vai dançar, vai dançar. E eu remeleço, e eu remeleço. E você vai dançar, vai dançar, vai dançar. Oi! E aí, do meu corpo de balé, Isla. Você vai se apaixonar, todo mundo vai dançar. E entre nessa festa, não pare de dançar. Acelera o coração, já virou paixão. E é um remeleço que vai bater no coração. Eu remeleço, e eu remeleço. E você vai dançar, vai dançar, vai dançar. E eu remeleço, e eu remeleço. E você vai dançar, vai dançar, vai dançar. Eu remeleço, e eu remeleço. E você vai dançar, vai dançar, vai dançar. E eu remeleço, e eu remeleço. E você vai dançar, vai dançar, vai dançar. Chama! Show! Olha, eu vou falar da maior autopeças do estado do Ceará e do Nordeste, que é a Autopeças Padre Cícero. Tudo que você procura, você encontra aqui, ó, na Autopeças Padre Cícero. Pensou em peças para carro? Seja veículos nacionais, veículos importados, veículos leves, veículos pesados. Se você tem um carro a diesel, se você tem um carro a álcool, se você tem um carro a gasolina, não interessa. A peça que você procura para o seu carro está aqui, ó, na Autopeças Padre Cícero. Ah, e Autopeças Padre Cícero agora tem tudo para moto. Quer uma peça para moto? Aqui na Autopeças Padre Cícero. Bateria para o seu carro, para moto? Aqui na Autopeças Padre Cícero. E em nome do meu querido Clício, em nome do Ariosvan, em nome do meu querido Charles, toda a família Padre Cícero, toda a família Padre Cícero, né, meu querido Moisés, a gente deseja um feliz Dia das Mães. Autopeças Padre Cícero, a número um do Ceará, a número um do Nordeste, a maior rede de autopeças do estado do Ceará. Vai! A Padre Cícero possui o melhor em linha leve, nacional e importados, pesada, utilitários, motopeças e autotintas. Vem pra cá, vem! Somos a loja oficial do Mercado Livre e você consegue fazer compras sem precisar sequer sair de casa. Quando o seu veículo precisar, você já sabe com quem pode contar. Autopeças Padre Cícero. Ei, e agora, ó, em até 12 vezes sem juros. Cris Moraes aqui no Forró Bodó. Tem que ser Cris Moral, porque tu tem moral. É outra história, história na música cearense, uma história bonita que você tem na música. Como é que estão os shows? Fala aí pra mim, manda agenda, manda contato, faz bom vontade. Bom demais, graças a Deus. E vou esperar que vai melhorar mais aqui agora, né, Tony? E o nosso amigo Rei do Peixe. O Rei do Peixe, Preá e Ananda. Preá e Ananda, grande Preá. Abraço, meu amigo, abraço, Preá, abraço, Ananda, todo mundo aí, abraço grande. Conferindo Forró Bodó, assistindo em casa. Olha hora, aí, né? Um alô todos especial
para Rose Vidal, o arroba Rose, segue lá. Rose, a Rose é maravilhosa, tá assistindo a gente. Rose Vidal, eu soube que a Rose... Eu soube que a Rose deu um trato legal. Quem quiser, Cristi, contratar zero operadora... 8556-5964. 5964. Quem quiser te seguir nas redes sociais, como é que faz? O Instagram é Cris Moraes Oficial. Ah. Tem um Facebook também. Ah. E já vamos estar aí com o Twitter. Só nos... E o telefone para show é esse aqui, para ligar de qualquer lugar do Brasil. Isso. 0 operador 85. 8556-5964. 85. 56-5964. Tá, o telefone está aqui embaixo. Olha, vamos aí cantar mais uma? Bora? Vamos lá, e o alô todo especial pra Loura também, Loura do Lava Jato, que é Loura, também. Claro, manda. É. Todo mundo tá ligadinho aqui todo nos mundo bares, ligado. Restaurantes, todo mundo ligado aqui no Forró Bodó. Ah, rapaz, tu dança, o neném tava ali, tu dança muito, eu tava olhando ali. Você é cearense? Sim. Ave Maria, uma pancada, você também? Você é de onde? Limoeiro do Norte. Limoeiro, e você? Álvaro Eni. Aplausos para o Álvaro Eni, tá aí. Cuidado, você tá olhando muito pra dançarina. Você não pode ficar olhando pra ela muito, não. Vem cá. Aqui. Por que, tá que você por tá... Quê? Sim. Sabe por quê, Trione? É. Você tá olhando pra ela? Sim. Eu posso dizer? Cuidado, pode dizer. Não, porque ela é parecida com a modelo de uma pessoa que eu tenho admiração muito grande pro J.M. Potts. Ele... Sim. Então eu passo lá em frente lá a lojinha do J.M. Potts. Sim, aí, aí a minha tá me esperando assim. Aí eu sei se você quer namorar comigo. É. Essa sim, eu quero, eu também quero. Ela é casada. Aí, não, mas ela não, é a minha que parece com ela. Aí, Trude, aí escuta aí, essa assim, foi me levar para um lugar para ninguém ver nós namorando, sabe onde eu levei ela? Já sei, o foi... tudo do enxergo, eu levei ela. Ué? Aí nós namoramos, né? Namorando. Tu viu, Trude? Vamos, ô, Reba, eu te chamei para dar um alô para tua mãe, fica aí. Vem cá, manda um alô para ela agora, vem rapidinho aqui, vai. Manda um alô que eu fui, acabei entrando na onda dos mantelados. Pensa, manda um alô pra ela, vai. Ei, Tony, eu quero desejar feliz dia das mães pra todas as mães do Brasil, aqui de Fortaleza, e pra minha mãe Maria José, minhas irmãs, e a Ediane, que é minha esposa e é uma mãezona também. Obrigado, viu, Tony? Nada, meu irmão, ele tá todo empenado. Chega, tá assim, parece um... Ele tá com... vou levar ele na pá de cisco, que ele tá com o parafuso de centro quebrado. Passa, bora! Bora, Cris! Cris Moraes no Forró Bodó, mais uma, vem vai! Comigo, vem! No teu moreno pra tu ver como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração no teu moreno pra tu ver como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração no teu moreno pra tu ver como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração no teu moreno pra tu ver como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa pra tu ver tua saudade dançando um leve num balé da solidão. Deixa pra tu ver no desalinho o teu carinho procura meu coração. E a ruedeira te pegando de bobeira, chorando a noite inteira num batente da paixão. Tudo nessa vida tem um preço, eu acho que eu mereço se perder. No meu carinho tu verás o desespero, como faz o ferreiro, faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como o ferreiro faz o ferro derreter. Ei! E a minha produção, Lucas Maia. Ô, música boa, viu, Cris? Essa é boa. Que música boa, lembrei da Ermelinda, rapaz, do mesmo jeito. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa pra tu ver tua saudade dançando leve num balé da solidão.
Deixa pra tu ver no desalinho. O teu carinho procura meu coração. E a ruedeira te pegando de bobeira, chorando a noite inteira no batente da paixão. Tudo nessa vida tem um preço, eu acho que eu mereço te perder. No meu carinho tu verás o desespero, como faz o ferreiro, faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver, como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver, como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver, como um ferreiro faz o ferro derreter. Deixa o coração do teu moreno pra tu ver, como um ferreiro faz o ferro derreter. Eita, forrozão direto do forró Badó. Cuida, Tony Nunes. Show! Cris Moraes arrebentando aqui no Forró Bodó, e o Forró Bodó não para, vem aí direto de Brasília, Carlinhos Cipaúba! Arriba! Ai, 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 é tanta moça bonita, e meu boneco arrebita, e eu não aguento mais, ai, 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 é tanta moça latina. Eu tô na outra vida. Pra ver se aguento mais, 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 pedindo mais. Ai, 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 é tanta moça bonita, e meu boneco arrebita, e eu não aguento mais. Ai, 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 é tanta moça latina. Vou tomar outra birita, pra ver se aguento mais, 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 mais. Mais, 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 mais. Ai, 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 eu não tô me ligando, as bonitinhas se beijando, e elas vêm pro papai, ai, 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 ela gritando na cama, dizendo que não me ama, e sempre pedindo mais. Ai, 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 é tanta moça bonita, e meu boneco arrebita, e eu não aguento mais. Ai, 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 é tanta moça latina. Vou tomar outra birita, pra ver se aguento mais, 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 mais. Carlinhos, o estilo, a voz e o talento do Carlinhos Paúba. Bota aí, vai, manda. E tome forró no meio do mundo, Carlinhos. Volta toda, volta toda, eu tô tomando banho com água de arruda. Volta toda, volta toda, eu tô tomando banho com pinga vagabunda. Volta toda, volta toda, eu tô tomando banho com água de arruda. Volta toda, eu tô tomando banho com pinga vagabunda. Ô Duda, eu já tentei todo tipo de macumba, mas sinceramente não funciona não. Outro dia eu tentei te esquecer com a tal da Bruna, mas Duda, é você que tem meu coração. Cê tem meu coração. Cê tem meu coração. Cê tem meu coração. Cê tem meu coração. Ô Duda, eu já tentei esquecer o seu gingado, essa pele morena, esse cabelo cacheado. Duda, eu sonhei que a gente andava junto, e até no meu sonho
banho, você me deixou chifrudo. Volta Duda, eu tô tomando banho com água de arruda. Volta Duda, eu tô tomando banho com pinga vagabunda. Volta Duda, eu tô tomando banho com água de arruda. Volta Duda, eu tô tomando banho com pinga vagabunda. Eu já tentei todo tipo de macumba, mas sinceramente não funciona não. Outro dia eu tentei te esquecer com a tal da Bruna, mas Duda é você que tem meu coração. Cê tem meu coração. Cê tem meu coração. Cê tem meu coração. Cê tem meu coração. Ô Duda, eu já tentei esquecer o seu gingado, essa pele morena, esse cabelo cacheado. Duda, eu sonhei que a gente andava junto, e até no meu sonho você me deixou chifrudo. Volta Duda, eu tô tomando banho com água de arruda. Volta Duda, eu tô tomando banho com pinga vagabunda. Volta Duda, eu tô tomando banho com água de arruda. Volta Duda, eu tô tomando banho com pinga vagabunda. Volta Duda, eu tô tomando banho com água de arruda. Esse é Carlinhos e Palma aqui no Forró Bodó. Mais uma do Carlinhos. Assalta, Vladson, vai! Cê tá achando o quê? Que eu conheço suas curvas, eu sei tudo de você. Me chamou pra fazer love porque só eu sei fazer daquele jeito que te faz alucinar. Se prepara que o cientista tá na área, graduado na tua raba, doutorado em tirata, pesquisando sua sentada e o jeito que cê ama quando eu te jogo na cama e te faço gritar. Gatinha, só você na minha vida não dá. Eu tenho que treinar com as garotas, tudo que te deixa louca, no canto da minha cama, na ponta da minha língua. Só você na minha vida não dá. Eu tenho que treinar com outras garotas, tudo que te deixa louca, no canto da minha cama, na ponta da minha língua. Cê tá achando o quê? Que eu conheço suas curvas, eu sei tudo de você. Me chamou pra fazer love porque só eu sei fazer daquele jeito que te faz alucinar. Se prepara que o cientista tá na área, graduado na tua raba, doutorado em tiratá, pesquisando o seu sentada e o jeito que cê ama quando eu te jogo na cama e te faço gritar. Gatinha, só você na minha vida não dá. Tenho que treinar com outras garotas, tudo que te deixa louca, no canto da minha cama, na ponta da minha língua. Só você na minha vida não dá. Eu tenho que treinar com outras garotas, tudo que te deixa louca, no canto da minha cama, na ponta da minha língua. Gatinha, só você na minha vida não dá. Eu tenho que treinar com outras garotas, tudo que te deixa louca, no canto da minha cama, na ponta da minha língua. Só você na minha vida não dá. Eu tenho que treinar com outras garotas, tudo que te deixa louca, no canto da minha cama, na ponta da minha língua. Olha, deixa eu falar da Farmácia Solonópolis, né? Farmácia Solonópolis, cuidado que a sua família merece. Atenção, Fortaleza, você de Fortaleza que é do Passaré, você que mora aí na Grande Messejana, você que mora também no Aracapé, você está precisando de medicamento, está precisando de medicamento, de remédio? É aqui, ó. Medicamento muito barato, gente. Preço justo é o que a Farmácia
Solonópole Prática do Mercado. Com um detalhe, até 6 quilômetros a entrega é grátis. Entrega grátis. Todo dia tem oferta no setor de higiene bucal, higiene pessoal, no setor de maquiagem, de fraldas e medicamento, você já sabe. É o preço mais barato, o melhor preço de Fortaleza, Farmácia Solonópole, o cuidado que a sua família merece. E a Farmácia Solonópole, a Kalina Suliene, deseja a todas as mamães um dia abençoado, maravilhoso, cheio de saúde. Feliz Dia das Mães! Manter a saúde da sua família é sua prioridade? Essa também é a nossa. A Farmácia Solonópole está há 21 anos no mercado, com tudo que a sua família precisa. Serviços farmacêuticos, descontos exclusivos que chegam a 80%. Entregadores disponíveis para levar o seu pedido no conforto do seu lar. E a entrega é grátis para os bairros próximos às nossas lojas. Ligue agora e faça seu pedido. 85-3487-5600. Farmácia Solonópole. O cuidado que sua família merece. Carlinhos! Ah, bota mais uma. Só quero conversar com o Carlinhos daqui a pouco. Eu quero que ele cante, porque, cara, como é que pode? Cada música bacana, cada música legal, estilo. É isso aí, Carlinhos. Mais uma, Vladson. Vai, vai. Bora! Cê tá cansada de saber que esse relacionamento não dá certo pra mim, que esse relacionamento não dá certo pra você. Fica mais essa semana, só mais um pouquinho. Eu sei que tu me ama e eu sei te dar carinho. Cê deita na minha cama, faz amor bem gostosinho. E é por isso tá difícil da gente se largar. Cê sabe, eu também sei que a gente sabe se amar. Talvez um dia a gente se encontra, mas não vai ser agora que a gente não dá conta. Ai, ai. Fica mais essa semana. Se tu for embora assim, a gente vai voltar. Se tu for embora assim, a gente não aguenta. Fica mais essa semana. Se tu for embora assim, a gente vai voltar. Se tu for embora assim, a gente não aguenta. Tá difícil da gente se largar. Cê sabe, eu também sei que a gente sabe se amar. Talvez um dia a gente se encontra, mas não vai ser agora que a gente não dá conta. Fica mais essa semana. Se tu for embora assim, a gente vai voltar. Se tu for embora assim, a gente não aguenta. Fica mais essa semana. Se tu for embora assim, a gente vai voltar. Se tu for embora assim, a gente não aguenta. Fica mais essa semana. Se tu for embora assim, a gente vai voltar. Se tu for embora assim, a gente não aguenta. Fica mais essa semana. Se tu for embora assim, a gente vai voltar. Se tu for embora assim, a gente não aguenta. Se tu for embora assim, a gente vai voltar. Se tu for embora assim, a gente não aguenta. Carlinhos e Paulba. Carlinhos, cara, você é estiloso, cara. Que prazer, que honra estar lhe recebendo aqui no palco do Forró Bodó. Cordão bonito, roupa. Quem é que te veste assim, meu? Rapaz, é eu mesmo. Você eu, mesmo? É, eu mesmo que... Eu tenho uma costureira, né? Que ah, que faz. Que faz você faz aí... você mora em... Você é cearense, mas mora em Brasília. Eu sou cearense. Eu sou de Nova Russas. Tá? Nova Russas? Nova Russas. Que um bom. Abraço aí pra Boa Esperança, gente. Olha aí, toda Boa... a galera de Boa Esperança aí. Atenção, é, Boa filho... Boa Esperança dos Veras. O filho ilustre de Boa Esperança dos Veras, Carlinhos Cipaúba, então, tá aqui. Então, daqui um abraço pra todos os meus amigos aí. Tá aqui pra todo o Brasil. Tempo que eu vou lá. É, depois... Pra sempre meus amigos aí. Tron. Ei. Nós somos parecidos, ele tá amarelo, tá amarelo? Demais. Ele é rico e eu tô ainda iniciando.
Ele é da herança dele ainda, não, Dudu. Do maestro, você tá na extra. A liseira da bexiga aqui. A diferença é grande. Ó, fica aqui, calma, que eu tenho medo do que você vai dizer. Ô Carlinhos, quem quiser entrar em contato contigo na tua rede social, como é que faz? Diz aqui, 0 operadora 88 naquela lá, ali no Gilson, vai. É 61, que é Brasília. Né? 99693-9661 ou 61 9973-7000. Tá? Você vive só da música? Tem outro trampo lá? Não, a música é um hobby. Né? É, porque na realidade eu estou começando a música de 2 anos para cá. 2 anos para cá? O que é que você faz lá em Brasília? Foi na pandemia. Eu sou aposentado e eu tenho escritórios de negócios. De negócios, entendeu? Então, na realidade, eu comecei... Você com a cara nova dessa já está aposentado, meu? Você é uma mistura de Raul Seixas assim com Silvio Brito. Então, cara, estiloso. Esse é o cearense que não tem cara de cearense. Esse é cearense que não tem cara... Eu sou cearense da gema. Moro há 38 anos no Distrito Federal, cara. 38 anos. Eu não mudei aquele negócio aí de falar igual cearense. Igual cearense. Macho aí dentro. Macho onde tu rai, vamos pegar o beco, descer. Dá valor uma buchada, panelada, sarapatel, ave Maria. Demais. Bora pro intervalo com mais uma do Carlinhos. Se palba aqui no Forró Bodó, vai, cutuca. Vai, Vladson. A danada tá na mão, ela é muito envolvente. Tá querendo me fazer uma proposta indecente. Mas vai ser do meu jeito, vou dar mole não. Será que você aguenta a batida e a pressão? Tá querendo, tá pedindo pra dar uma sentada. Bota levando tapa na raba dessa malvada. Bota da levando tapa na raba dessa malvada. Tá querendo, tá pedindo pra dar uma sentada. Bota da levando tapa na raba dessa malvada. Bota da levando tapa na raba dessa malvada. Para um bom botador, uma sentada só não basta. É o Carlinhos de Baúba, na botada do piseiro. A danada tá na minha, ela é muito envolvente. Tá querendo me fazer uma proposta indecente. Mas vai ser do meu jeito, vou dar mole não. Será que você aguenta a batida e a pressão? Tá querendo, tá pedindo pra dar uma sentada. Ba-ba-ba. Bota da levando tapa na raba dessa malvada. Bota da levando tapa na raba dessa malvada. Tá querendo, tá pedindo pra dar uma sentada. Bota da levando tapa na raba dessa malvada. Bota da levando tapa na raba dessa malvada. Para um bom botador, uma sentada só não basta. Para um bom botador, uma sentada só não basta. Pá, pá, pá. Bota da levando tapa na raba dessa... Amanhã, Dia das Mães, né? Amanhã, Dia das Mães. E aí, ganhou um presente Lei Colchões? Ganhou? Que maravilha! Ainda não ganhou não, mas ainda dá tempo, viu? Ganhar um Lei Colchões igualzinho a esse aqui, ó. Aqui é qualidade de vida, é conforto, né? Pra você ter um sono tranquilo, sono merecido de mãe. Sono merecido de mãe. Chamar a Dona Joélia aqui pra desejar um feliz Dia das Mães. Pode passar aqui, Joélia, chamar a Dona Joélia, para as mães guerreiras, para as mães clientes, né? As mães representantes. Como tem mãe aqui que convive no dia a dia com Lei Colchões, né, Dona Joélia? Parabéns, feliz Dia das Mães para a senhora também. Aproveite e deseja um feliz Dia das Mães para todo mundo. Um feliz Dia das Mães a todas as mães desse mundo, viu? Que Deus abençoe a cada uma.
Feliz Dia das Mães. Dona Joélia, vamos mandar as meninas, sim, tá cheio de gente ali, desejar um Feliz Dia das Mães? Então no coro é contigo. Um, dois, três. Olá, meninas. Leite Colchões, qualidade de vida começa aqui. Estamos de volta aí nesse último bloco. Claro, a gente vai prestar uma homenagem, né, às mamães de todo o Brasil. Eu queria que você prestasse atenção nessa música cantada pelo Flávio José e o meu amigo Santana, o cantador. Dá uma olhada aí, que música linda. Olha o verso, inclusive iniciei o programa falando esse verso do poeta João Paraibano. E em seguida, o melhor de Mastruz com Leite, claro, a melhor banda de forró do planeta aqui com a gente. Os meninos já estão todos aqui, tudo pronto. Vamos embora. Solta aí, Herma, vai! E o poeta João Paraibano disse: preta, branca, rica ou pobre, pra Deus, toda mãe é bela. Toda mãe devia ter dois corações dentro dela, um pra sofrer pelo filho e outro pra bater por ela. Eu sei que a estrada é longa e tudo tem um fim, mas eu te peço, não chores por mim. Eu te prometo, voltarei um dia. Eu vou seguir a minha sina de bom cantador, rezando a oração que você me ensinou, no embalo da canção que já me fez dormir. E aí, nas estradas, navio por onde eu andar, nos becos, avenidas do meu caminhar, pra sempre, minha mãe, eu vou lembrar de ti. Mãe, eu nunca esquecerei teu carinho e tua fé, mas a vida é complicada, você sabe como é. Mas se um dia vem o outro, a gente cresce, o mundo obriga. Se eu pudesse, eu voltaria, mãe, de novo pra tua barriga. A gente cria asa, depois que vira um passarinho, quer voar. As pernas pelo mundo e o coração no lar, os braços da saudade tenta ser feliz. A gente cria asa, depois que vira um passarinho, quer voar. As pernas pelo mundo e o coração no ar, os braços da saudade tenta ser feliz. Eu sei que a estrada é longa e tudo tem um fim, mas eu te peço, não chores por mim. Eu te prometo, voltarei um dia. Eu vou seguir a minha sina de bom cantador, rezando a oração que você me ensinou, no embalo da canção que já me fez dormir. E aí, nas estradas da vida por onde eu andar, nos becos e avenidas do meu caminhar, pra sempre, minha mãe, eu vou lembrar de ti. Mãe, eu nunca esquecerei teu carinho e tua fé, mas a vida é complicada, você sabe como é. Que coisa linda, não? Esse clipe aí, muito bacana, muito bacana, muito bacana mesmo. Homenagem ao Dia das Mães. E agora, o melhor de Mastruz com Leite, pra gente encerrar o nosso Forró Modó. Valeu, meu povo! Mastruz com Leite. Meu amor, o teu calor é brisa do mar, me faz navegar nas ondas do teu corpo, espuma do mar, o sal da tua boca que provei quando fui te beijar. Sereia do mar, Mastruz com Leite. Veneno,
sente vencido e dominado. Vi que o mundo era tão pequeno nos olhos de um homem apaixonado. Se eu estava no mar, você estava em meu pensar. Se eu estava no céu, você venha me buscar. Se eu estava te amando, te ouvia chamando pra gente se amar. Sereia do mar, você acende o fogo de paixão. É sereia que canta e me canta. O teu corpo é pura sedução. Em teus beijos me beijo a veleja. Se eu estava no mar, você estava em meu pensar. Se eu estava no céu, você venha me buscar. Se eu estava sonhando, te ouvia chamando pra gente se amar. Sereia do mar. Estava em meu pensar. Se eu estava no céu, você vinha me buscar. Se eu estava sonhando, te ouvia chamando pra gente se amar. Sereia do mar, fez me apaixonar. Sereia do mar. Forró Botó.